Olá, sejam todos bem-vindos a mais um programa Cidade em Foco SP, um programa voltado para a minha e para a sua cidade, onde vamos falar sobre diversos assuntos como saúde, educação, esporte, cultura, turismo, política e vamos mostrar os diversos eventos que acontecem na cidade, inclusive o seu. Estamos recebendo em nossos estúdios o ex-vereador Messias Gomes. Seja muito bem-vindo, Messias. Obrigado, Adebal Gama. É um prazer estar aqui com você hoje para a gente falar sobre a cidade de Cubatão. Perfeito. O Messias Gomes, ele tem formação em tecnologia do meio ambiente. É isso, Messias? Exatamente. Sou formado em gestão de tecnologia ambiental, né? Ótimo. Então, essa questão é muito importante na cidade de Cubatão. Com certeza. O Messias foi vereador em Cubatão por dois mandatos, 92 até 2000, Messias, é isso? Dois mandatos, isso. Você também foi candidato a deputado estadual? Estadual, tive aí, acho que 4.200 votos. Uma votação expressiva para a época, né? 4 mil votos, Messias? É. Ô, Messias, você é natural de Volta Redonda, no Rio de Janeiro, é isso? Você é carioca? Sou carioca, Papa Goiaba, obrigado pela ponte do Rio Niterói. Ô, Messias, você chegou em Cubatão, então, com 8 anos de idade. Conta um pouco dessa sua história pra gente. Eu cheguei com 8 anos, né? Hoje eu tô com 59. E aí vim estudar aqui no Júlio Conceição. Júlio Conceição. Depois passei pro Schmidt. Depois fui pro Anchieta, com a Silva. E aí passei a atuar aí já moleque na comunidade de base, né? Na época nós fizemos o movimento do desempregado, que foi o maior da história, acho que em 1982, tivemos um movimento desempregado, foi muito forte na cidade. Com certeza. E contra a poluição, né? Que você não enxergava 1,5 metro uma pessoa da hora. Era complicado na época, Messias. Era complicado, isso aqui. Muito mesmo. Ô, Messias, aí depois você tentou se reeleger vereador, teve uma votação também expressiva, 700 votos, mas ficou suplente à época, é isso? Isso, eu vim de dois mandatos, né? Depois de dois mandatos. Aí tentei de novo, aí perdi, tive aí 700 votos aí. Aí não saí mais candidato, aí desisti. Não quis mais ser candidato? Não, aí fiquei no anonimato um tempo, né? Porque, assim, não no anonimato totalmente, porque você acaba sempre estar envolvido em alguma coisa na cidade, né? Certo. A questão ambiental, a gente sempre continua envolvido. Nós temos um fórum de saúde e meio ambiente da Baixada Santista, que ele discute a questão ambiental na região. E aí sempre passa para o Cubatão. A com questão certeza. Da ródia, os lixões, os trabalhadores contaminados, as famílias contaminadas do pilões por lixo químico, que hoje está lá no São Judas Tadeu, no Casqueiro. Então, Casqueiro. A gente não parou, a gente ficava discutindo mais nos bastidores a questão da poluição. Messias, aí na sua formação, você teve muita experiência na área religiosa, principalmente junto ao padre Nivaldo, é isso mesmo? Saudoso padre Nivaldo. Saudoso, né? Padre Nivaldo. O padre foi meu mestre, né? Seu mestre. Porque eu tocava o sino de 20 para as 7 da manhã. Ah, você fazia esse trabalho com o sino? Eu vinha cedinho, ele abria a janela, jogava a chave. E eu tive essa convivência com ele. E na missa ele falava assim: a gente tem que saber o que você está fazendo na cidade que você mora para melhorar a qualidade de vida do povo da cidade que você mora. Cada um está fazendo na cidade. O que cada um está fazendo? Olha que visão. Então o padre tinha uma visão muito na frente, no futurista, né? Uhum. Que não adianta tá só criticar. Só quer criticar o que está fazendo. Bom, o que você está fazendo para mudar isso? Exatamente. Então o padre ele falava muito isso. O que você está fazendo para ajudar a transformar a cidade que você mora? E, então eu me inspirei muito nele, porque ele falava das políticas sociais, o que Cubatão precisava. O pessoal precisava de emprego, de renda. E ali eu fui me espelhando nele, Aí saí candidato, ganhei para vereador e a faculdade católica, interessante que ela veio em Cubatão e ela fez uma pesquisa para saber qual os políticos que saiu da paróquia Nossa Senhora da Lapa, dos braços do padre Nivaldo. Teve essa experiência também? E aí deu Dorgival Vieira e deu Dorgival, Messias. Dorgival, abraço, meu amigo. Deu Dorgival Vieira, né, e Messias Gomes Silveira. Então tive a honra de sair junto com o Dorgival, como os dois vereadores que saiu das comunidades de base. Muito atuante na cidade do Dorgival, exatamente, né? Então nós saímos dessa base, dessa comunidade, das pastorais operárias,
das pastorais da saúde, a gente estava ali sempre convivendo nessas pastorais. E aí movimento de rua, desempregado, saía também da pastorais operária, né, da cidade. Inclusive, faz um tempo que o Odivaldo aparece por aqui, né? Ele está em São Paulo, acho que ele está numa entidade afro, né? E lá ele luta lá como jornalista, na entidade lá também. Ô Messias, ainda enquanto vereador, você foi um dos responsáveis, né, por impedir a criação da taxa de lixo ainda no governo do Ney Serra, é isso mesmo? Fala pra gente um pouco. Então, eu estava na Câmara, aí o Ney mandou um projeto para a Câmara criando a taxa de lixo. Eu votei contra, na época era 19... Você não só votou, aí eu votei contra, 18, os vereadores votaram a favor. 18 vereadores? 18 vereadores. Só você votou a favor? Eu votei contra. Época, é bom que você explique, na época eram 19 cadeiras para vereador. Isso, e eu, então, era eu contra... O resto. Era uma luta ali. Mas a gente entrou com uma ação no fórum e eu avisei no plenário. Eu falei, olha... Essa lei, ela é inconstitucional. Ela é inconstitucional. Ela é inconstitucional. Tinha ciência disso. Isso. Então, aqui se aprova. Aqui o parecer da comissão, ele está encomendado, mas eu vou derrubar lá no capa preta. E como, de fato, eu entrei na justiça e ganhei. Ganhou. Então, até achei engraçado, porque o Ney estava no desfile, quando o oficial chegou, e ele tinha dado uma entrevista na rádio, e ele falava assim... Ah, um vereador lá está contra, mas... É um só? Mas toda verão. A Câmara aprovou, os procuradores da prefeitura aprovou, os da Câmara aprovou. Tá implantado. Tá implantado. Aí eu peguei e falei, bem assim, provei que a liminar, o juiz mandou o oficial de justiça comunicar, e aí foi cancelada a taxa de lixo, teve que ser comunicado todos os bancos, e a taxa de lixo passou a exigir. Hoje... Ela existe, pois ela voltou. Messias, né? Agora conseguiram colocar em votação e foi aprovado. Hoje temos a taxa de lixo, Messias. Mas nós vamos derrubar, calma, devagarzinho. Tem como, Messias, reverter? Pode a gente ver a questão de como está sendo cobrada, né? De que forma, entendeu? Não digo que está na ilegalidade, porque na lei de saneamento básico federal, o Bolsonaro mandou uma mudança na lei que tinha sido aprovada no governo do Lula. E lá ele autoriza os municípios a cobrar a taxa. O lixo daqui, das coletas de lixo nas cidades. Mas ele não obriga. Não obriga. Não. É facultativo. Exatamente. Pode o município optar por cobrar ou não cobrar. Não é uma regra, tem que cobrar. Exatamente. Não é isso, né? E no caso aqui optou por cobrar, né? É claro, quem gostou foi a Terracom, porque a receita foi garantida. Vai para ela. Ô Messias, a produção está me avisando aqui, vamos chamar um intervalo? Daqui a pouco voltamos com o ex-vereador Messias Gomes. A gente tinha um diálogo com os professores assim, muito legais. A gente tinha grupo WhatsApp, podia tirar dúvida. As aulas também eram bem divertidas. As apostilas são assim, excelentes. Tanto é que depois que a gente para de usar, dá até dó. Assim, você quer guardar, porque os materiais são muito bons. São coloridos, então você tem uma visão legal dos conteúdos. A gente, de verdade, assim, a turma veio e formou uma família. Se tiver esforço, empenho, dedicação, tem como sair alguma coisa. Eu entrei com a expectativa de estudar e eu consegui aprovado na USP. E voltamos com o ex-vereador Messias Gomes. Ô Messias, ainda falando com relação ao lixo, você também foi responsável pela criação de uma lei que impedia a entrada de lixo orgânico de outras cidades no município de Cubatão, é isso mesmo? Porque na época o ex-prefeito Ney Eduardo Serra, ele queria fazer o lixo regional em Cubatão, aqui no sítio das Neves, ali para trás. Em Cubatão teríamos um lixo regional? Regional. Nós iríamos absorver o lixo de todas as cidades, Messias? Toda a cidade da Baixada. E aí estava em processo de andamento... E provavelmente, lógico, quem ia administrar são as empresas que hoje já tomam conta da questão do lítio na cidade. Então eu preocupado que Cubatão já tinha a questão ambiental saturada muito forte, e aí nós não iríamos comportar lixo de toda a cidade da Baixada. Com certeza. E aí eu criei no artigo 223 da Lei Orgânica do Município, que é a parte que ela fala do meio ambiente de Cubatão, eu coloquei um artigo ali que fala que fica proibido, né? Um parágrafo único, fica proibido a entrada de lixos, bem como consórcios de lixo de outras cidades no município de Cubatão. Com certeza. Com isso,
parou e não teve mais discussão, porque agora não tem na lei orgânica. Proíbe, e a prefeitura é obrigada a respeitar a lei orgânica do município. O que acontece aí? Havia interesses muito grandes nos bastidores. Poder econômico, né? Poder econômico sempre ele está por trás algumas questões na cidade, né? Que manda aí. Então, na verdade, a gente enfrentou um sistema econômico bruto, um animal na cidade, que até hoje ainda dá carta em alguns setores, mas que nós conseguimos dar maior segurança na questão ambiental na cidade. Imagina quantos caminhões de lixo iam atravessar nossa rodovia, correndo risco até de entrar pela cidade mesmo, entendeu? Uhum, a gente ia ter dor de cabeça no futuro, né? Chorume caindo de caminhão, né? Chorume caindo de caminhão. Então, isso ia atrapalhar a cidade. E outra, não é justo também, por exemplo, até falei no debate da tribuna, que eu fui com o secretário de Santos de Meio Ambiente, e ele perguntou que eu estava pensando pequeno, não estava pensando como região metropolitana. É, aí eu peguei e falei, pô, mas é justo? Então tá, eu pego o lixo da minha casa, uhum, e pelo muro eu jogo na tua casa para você colocar lá fora para mim. Você quer porque eu jogo o lixo no teu quintal e tu vai colocar lá fora? Ou vai dar fim nesse lixo? Aí ele falou, eu não. Eu falei, então por que o Cubatão tem que receber o lixo de toda a região? Aí era o Tony da TV Tribuna. Aí o Tony fez a pergunta, aí ele ficou todo sem graça, que era o secretário Rogério, que tinha sido da RPBC de Cubatão, mas estava de secretário em Santos. E aí eu respondi, não é justo, Cubatão tem que tomar conta do lixo regional de todas as cidades da Baixada. A região metropolitana vai para quê? Para atrapalhar uma das cidades ficar na desvantagem? Qual que é a vantagem aí? E aí, graças a Deus, foi aprovado. E aí deu fim nessa questão. Não veio o lixo de outras cidades para nossa graças cidade. Graças a Deus. Ô Messias, ainda enquanto vereador, você foi autor da lei que criou o transporte alternativo em Cubatão. É isso mesmo? É, foi verdade. Então, havia um movimento de perua na cidade, tudo na ilegalidade. Ilegais, polícia prendendo disso. Perua, pai de família indo preso. E aí eles até brincavam comigo. Mas Messias, por que nós temos reunião, você não vai na reunião? Todos os vereadores vão na nossa reunião das peruas aí para discutir a questão das peruas e você não vai. Eu falei, eu não vou porque não adianta eu chegar lá e querer enganar vocês. Eu tenho que ir lá com uma proposta para vocês. Com algo concreto. Né? E aí eu descobri naquela semana o vereador Vicente Cândido, do PT de São Paulo, legalizou o transporte alternativo em São Paulo. Eu liguei para ele, me atendeu, mandou para minha cópia, eu adaptei para combater e protocolei. E baseado aí, numa lei, você pegou a lei. Então, aí até o Ney fez a reunião lá no Hospital Modelo, com todo o secretário, e ele falou assim, olha, eu quero até agradecer ao vereador Messias Gomes, né? Que ele dentro... Depois de ter brigado tanto de frente com ele... brigou agora, tanto comigo... Damos as mãos agora eu vou sancionar a lei dele... E meu secretário me desculpa, ele falou isso na reunião, porque é de boca aberta. A incompetência. Bater palma com o Messias agora. A incompetência do meu secretariado, que não fez nada, e o Messias Gomes foi lá, legalizou a lei. Eu vou sancionar a lei do Messias Gomes. E aí virou lei. Bom, como é que foi na Câmara para passar? Né? Na Câmara teve assim, porque mesmo eu sendo oposição na Câmara, contra 18 lá. Mas eu tinha boa articulação com os vereadores, né? Eu não era aquele cara de não respeitar os companheiros, né? Então tinha um bom relacionamento. E aí eu falei para um, para outro, vocês querem participar da minha lei? Coloca uma emenda, vendo aquilo que dá para mexer, que para melhorar. Nós estamos abertos a diálogo, né? E aí alguns vereadores de algumas bancadas colocaram emenda. E aí foi aprovado, né, um projeto de minha autoria com a emenda de uns dois vereadores lá. As bancadas que apresentou a emenda, aí começou a ter ideia de votar comigo naquela lei, porque estavam participando do projeto de lei. Então foi aprovado, o transporte ficou 23 anos. 23 anos. Ajudou muito a cidade. Ajudou, muitos bairros aí. Vários bairros na periferia que precisam desse transporte. Opa, Ilha Caraguatá, Vila Esperança, Cota né? Todos os bairros aí, Vinhos Pescador, foram beneficiados com o transporte alternativo durante 23 anos. Certo. Foi cassado por quê? Qual foi a falha que levou o atual prefeito a extinguir esse transporte, Messias? Eles alegaram que
que o Ministério Público deu pau na minha lei porque ela era de autoria do Legislativo, teria do vereador. Teria que vir do Judiciário. Do Executivo, lá do outro lado, do né? Do Executivo, no caso. É. Mas o que acontece? Não é verdade isso. O artigo que eles usaram para caçar minha lei é um artigo que não tem nada a ver para caçar transporte alternativo. Por exemplo, o que falava o artigo 60 da Constituição Federal? Falava que eu, como vereador, eu não posso mexer na grade de servidor público, dar aumento para servidor. Isso é competência do prefeito. Com certeza. Né? Não é do vereador. Mas não é o caso. O que uma lei de transporte tem a ver com um artigo que eu não posso Porque mexer? Porque a criação de leis cabe ao legislativo. Aí o que acontece? Você vai para o artigo 30 da Constituição Federal, que nós recorremos, estamos brigando ainda até hoje, né? O artigo 30 permite ao município legislar. Porque qual é a competência aí? Eles falam que saúde e transporte é de competência da federação, do federal, do governo federal. Ninguém pode legislar em saúde e transporte. Como que isso é verdade se o prefeito não mexe na saúde da cidade que ele mora? Ele não implanta programas de saúde na cidade? Ele não mexe na saúde? Então é um papo furado. Na verdade, o que fala o artigo 30? Que eu não posso, eu posso melhorar o serviço. Aquilo está estabelecido na Constituição Federal. Mas, diante daquilo que o município precisa melhorar, eu posso, então, apresentar a proposta na área de saúde, educação, para melhorar o serviço. O que você fez foi isso. Foi flexibilizou. Isso. Você não criou ônus ao município. Isso, eu não criei ônus, porque a perua era do cidadão que estava com a perua. Ele que adesivou a perua. É um acordo ali, é cobrado do cidadão pelo transporte servido a ele. Exato. Então não tem nenhuma oneração. E outra, não foi projeto que gerou custo. Não gera nenhum custo, nenhum dolo. Né? Vamos lá, que tudo bem, isso aconteceu, mas que o executivo podia arrumar uma saída? Claro, o município poderia arrumar uma saída. Por exemplo, entrar com uma lei municipal. Porém, teria que ser, como é uma nova lei que tem que mexer, isso poderia dar um processo da empresa de ônibus depois contra o poder público. Ah, então porque pode ter sido isso. Eles iam alegar lucro excessante, né, que eles tiveram prejuízo na receita da empresa na cidade, e isso poderia gerar uma multa forte demais para o município pagar. Então, acredito que essa foi a grande dificuldade, que o município não quis tentar arrumar a situação. Mas eu ainda acho que nós temos como mexer. No futuro próximo, se Deus quiser, nós vamos mexer nessa questão. Perfeito. Messias, a produção também avisando aqui. Vamos chamar um intervalo? Daqui a pouco voltamos com o ex-vereador Messias Gomes. A gente tinha um diálogo com os professores, assim, muito legais. A gente tinha grupo WhatsApp, podia tirar dúvida. As aulas também eram bem divertidas. As apostilas são, assim, excelentes. Tanto é que depois que a gente para de usar, dá até dó, assim, você quer guardar, porque os materiais são muito bons. São coloridos, então você tem uma visão legal dos conteúdos. De verdade, assim, a turma veio e formou uma família. Se tiver esforço, empenho, dedicação, tem como sair alguma coisa. Eu entrei com a expectativa de estudar e eu consegui aprovado na USP. E voltamos com o ex-vereador Messias Gomes. Messias, eu quero que você fale agora um pouco sobre projetos futuros. Você tem a ideia de criação da Fundação Municipal do Meio Ambiente, é isso mesmo? A ideia é porque Cubatão é assim, nós temos uma água que vem de uma ETA 3, que ela vem numa cabeceira de 2 quilômetros, um lixo químico da Ródia. Então, de fato, não sabemos a água, qual é a qualidade dessa água. Esse rio Cubatão, no caso, é nascedor dele. Isso, vem de uma captação de lixo químico da Ródia. E lá tem hexaclorobenzeno, pentaclorofenado de sódio, que são agentes POPs, produto orgânico persistente, que dura 120 anos na natureza e é cancerígeno. 120 anos. 120 anos, eles para desintegrar. E aí o que acontece? Precisamos criar a fundação. A fundação, ela teria receita no município, dentro do orçamento municipal, por exemplo, 1% da arrecadação do município seria destinada à fundação. A fundação,
ela teria poder de contratar pesquisa para saber a água que nós estamos tomando, o solo que nós estamos pisando, porque nós temos muita área contaminada em Cubatão. Fiscalizar as empresas. Fiscalizar as empresas, criar o código municipal em conjunto, um código municipal que dá poder para a secretaria entrar na fábrica, não confiar somente na CETESB. A CETESB vai lá, fala que está bom e o município tem que acreditar. É por aí. Não, nós não temos... É porque me parece que a prefeitura não tem esses técnicos. Não tem esses técnicos. A nossa Secretaria de Meio Ambiente não tem essa especialização. Não, a secretaria ela é mais factoide, né? Ela tem um projeto educativo. Educativos. Plantar IP. Não fiscalizador, porque não tem o técnico para isso. Não tem técnico. Então, criaria esse grupo técnico, um engenheiro químico, um técnico, e criaria esse grupo técnico com um código aprovado paralelo, criaria procurador municipal de meio ambiente, esse grupo teria poder de entrar nas fábricas, ver se está funcionando direitinho, e aí dar um laudo. Aí sim nós teria o contraditório da CETESB. O que a CETESB está falando é verdade? Porque hoje não dá para confiar. Ontem, por exemplo, eu liguei até para um amigo meu, era meia-noite, o cheiro de óleo diesel no centro de Cubatão estava na Vila Nova, na 1º de maio. Quer dizer, é justo isso? Um cheiro de gasolina, de combustível, está na Vila Nova, na 1º de maio? Então, a fundação teria poder para ela, teria receita do município para estudar a questão ambiental, fazer pesquisas, contratar pesquisa, para saber de fato como é a nossa cidade. Essa é muita área contaminada até no centro de Cubatão. Até Senai, no centro de Cubatão. Isso, Senai, isso com estudos, Messias. Com estudo. Senai, lixo aterrou. A própria Fiesp, no centro, foi vítima dela mesma, das indústrias, porque ela aterrou debaixo, aterrada com lixo químico, a própria sede da Fiesp. Porque esse aterro vinha de onde? Vinha de uma jazida da Terracom, ali pertinho na rodovia, e que tinha muito lixo químico na jazida, no pé do morro. Então a Terracom aterrou muita área em Cubatão. Não tinha esse conhecimento? Não tinha esse conhecimento. Pegaram essa terra e enterraram Senai, Fiesp, calçadas da cidade de Cubatão, pela calçada do comitê do Ney Serra, ela está contaminada. Eu descobri, nós perfuramos lá e a terra tinha foi presença. Foi feito um estudo na calçada. Da calçada tem organoclorado, que é o HCB e o pentaclorofenato de sódio, no centro de Cubatão. Complicado. E por aí tem também a questão dos postos de gasolina. Nós temos 93% dos postos de gasolina que estão com os tanques furados, vazando no lençol freático. Hoje é um risco soltar um palito de fósforo num bueiro, perto de um poço de gasolina, um bueiro de água pluvial. Pode explodir a rede todinha. Quer dizer, perigo iminente diariamente. Essa fundação poderia ter força, pesquisa, para localizar esses grandes problemas graves e resolver os problemas na cidade. Seria uma fundação que poderia até ter verba do Estado e do governo federal também. Sem dúvida. Seria uma fundação criada com majoritário, seria a prefeitura, e 49% dos conselheiros da fundação poderia abrir até para iniciativa privada sem problema nenhum. As indústrias indicar os conselheiros da fundação. Mais o majoritário, 51%, seria do poder público. Agora, a indústria, para não dizer que a pesquisa só foi para um lado, não. Ela estaria participando das pesquisas, né? E a indústria colocaria dinheiro também para ajudar na estaria fundação. Estaria fiscalizando, que é o interesse deles também manter. Não tem nada a esconder, né? Se ela não tem nada a esconder, ela pode participar da e fundação. E tem o interesse de preservar também, né? E preservar também. Comecei, e qual a dificuldade de se criar essa fundação? Eu não vejo dificuldade, eu vejo boa vontade. Eu acho que ano que vem a política muda, eu acho que é necessário a gente montar um projeto que venha o povo a entender que aquilo que eles vão eleger vai mudar de fato a cidade, vai para melhor, né? Vai mudar. E aí colocar em prática. A fundação dá para colocar em prática. A criação do Código Municipal, a figura do procurador, tudo isso dá para colocar em prática. Passa boa vontade. Nós temos aqui o Perequê, puxa, absurdo. Está lá nesse verão, nessa área, momento quente que está. Está bem quente nessa região. O povo, tudo tomando banho no Perequê, e está lá uma estação, um muro lá escrito para enganar o povo, de estação ecológica no muro. E dentro está cheio de lixo químico da roda. Que quem denunciou aquilo ali fui eu. É um paradoxo. Porque eles esconderam, Ademal. Eles esconderam todo o tempo, eles esconderam aquilo ali. Aí eu denunciei, derrubei na época o Sérgio Alejandro, num pedágio que eu fiz em Cubatão, no centro. Eu coloquei uma faixa, querer uma saída do Sérgio Malandro Alejandro da CETESB de Cubatão. Fiz um pedágio com a faixa de 10 metros abrindo na cidade. E aí ele caiu. Aí o Fábio Feldman, era secretário de Meio Ambiente do Estado, eu lembro disso. Fábio derrubou o Sérgio Alejandro, e aí
mapeou esse lixão, porque eu tinha denunciado o lixão, né? E aí esse lixão então foi localizado, foi feito um mapeamento, um processo administrativo, hoje está na conta da Ródia também. Da Ródia. Ô Messias, você citou muito bem, no ano que vem temos eleição aqui em Cubatão. É. Você pretende voltar a tentar uma vaga na Câmara? Como é que eu sabe? Pretendo voltar, se for da graça de Deus, da bondade dele e da população, porque a gente teve um trabalho sério, graças a Deus, em 1999, a Tribuna publicou, a capa da Tribuna foi: Câmara de Cubatão aprovou 21 projetos de lei. Aí estava lá 17 do vereador Messias Gomes, o resto era dos 18. Olha que ação. Né? 14 do Messias Gomes, 7 dos 18 vereador. Então eu ganhei como vereador que mais tinha projeto na Câmara, isso foi capa de jornal. Tinha projeto. E outra, sem nome de rua. O meu não era nome de rua, o meu era projeto de fato. Eu derrubei a taxa de lixo, eu criei o transporte alternativo, eu criei a lei dos deficientes físicos de Cubatão, que obriga a prefeitura a adaptar a cidade, prédios públicos ter acessibilidade para os deficientes. Tornar a cidade acessível. Acessível, banheiros adaptados. Então, se tem uma lei de deficiente físico em Cubatão hoje, ela chama Messias Gomes, está lá, foi eu que, graças a Deus, de autoria. E isso é uma honra também, né? Parabéns, graças Messias Gomes. Messias, foi muito bom essa sua entrevista, seus esclarecimentos, mas estamos chegando ao final do nosso programa. Eu quero que você deixe uma mensagem para o nosso telespectador. Eu agradeço, né, aqueles que estão assistindo, né, aqueles que querem o melhor para Cubatão, né? E ano que vem é ano de luta, de mudança na cidade. Precisamos colocar pessoas comprometidas de fato com a melhoria do povo da cidade, o melhor para a cidade, né? Então, alguém quiser me conhecer melhor, vai no meu Instagram, lá Messias Gomes Oficial, e conheça meus vídeos, minha luta todinha que eu tive na cidade. Lá está eu novinho lá e tem atual também. Vai lá e vê, assiste meus vídeos e aí você pode então saber quem é Messias Gomes melhor. Messias, eu quero agradecer você, muito obrigado pela sua entrevista. O seu assessor Leonardo Leão, muito obrigado Leonardo pela sua presença aqui também. E o Cidade em Foco SP chegando ao final. Até o próximo programa. E obrigado, Nirmal.